montéquio. E o que é o montéquio? Não é mão, nem pé, nem braço, nem rosto, nem qualquer outra parte de um homem. Ah, se fosses algum outro nome. E o que significa um nome? Aquilo a que chamamos rosa com qualquer outro nome teria o mesmo e doce perfume. Tomo-te por tua palavra. Chama-me de meu amor e serei assim rebatizado. E nunca mais chamarei-me Romeu. William Shakespeare, Grupo Galpão no Por Dentro do Festival, Romeu e Julieta. Se ele disser que sim, ó maninha, tratarei os papéis, ó maninha. Se ele disser que não, morrerei de paixão. Ha, ha, ha! Eu estou aqui muito bem acompanhado com as meninas do Galpão. As a Fernanda. A Inês e a Tia meninas. Muito obrigado por obrigada, vocês, querido. E o Galpão segue comemorando seus 30 anos com a peça Romeu e Julieta. A peça que também tem uma longa história, mais de 20 anos, não é? Estreamos em Ouro Preto, num dia de chuva. Vi há 10 anos atrás aqui, também na praça. E foi uma das coisas mais lindas que eu vi. Eu imagino que tenha sido tão lindo também apresentar lá no Globo Theater, no teatro onde o próprio Shakespeare fazia suas peças. E eu queria saber de vocês, qual é a sensação de estar lá, num lugar tão importante para a história do teatro e para a história da arte mundial? Eu sinto que quem ganhou o presente foi a gente, porque é muito linda essa peça, assim, muito prazeroso de fazer, muito lindo. E lá em Londres as pessoas vão, podem ficar em pé, podem levar comida, podem encontrar com o animal, é uma coisa popular. Pode e sair. O nosso Shakespeare é muito popular. Na hora que a gente estava apresentando assim, a gente faz, né, o Globo tem, ele é feito a céu aberto. Quando eu olhei para aquele céu, assim, falei assim, meu Deus do céu, tem 500 anos que esse céu abençoava Shakespeare aqui, esses atores, é muito emocionante, foi realmente um privilégio, é um presente. Meu amor, te prometi antes mesmo de o teres requisitado, e o meu desejo era poder prometê-lo agora. A gente fala do nosso quintal na montagem, né? Nossas flores, né? Esse tecido aqui de tearas, músicas, nossas plantas. E a gente sente como que esse nosso quintal toca, né? As pessoas do mundo inteiro que frequentam aquele quintal lá. Tem a beleza do texto, né? Do Shakespeare e tem essa jocosidade, essa inocência dessa montagem que toca muitas pessoas em qualquer lugar. Só para ser sincera e para prometer-te meu amor uma vez mais. E, no entanto, desejo apenas o que já tenho. Eu acho que a música puxa muito isso também, certo? Porque a Seresta é uma música romântica que acompanha o texto, acompanha a poesia, né? As flores, eu acho tudo muito, muito, muito nosso, né? Foi pensado assim. O nosso Romeu é o único que o Shakespeare está presente. Uma linguagem do Guimarães Rosa. Com a linguagem do Guimarães Rosa, que também é uma coisa uma nossa. Quem é esse homem que é assim envolto pela noite? Tropeça em meu segredo. O público londrino recebe como essa mineridade que vocês agregam à história? Adoram, adoram. Você sabe o que ele falou na primeira vez que a gente foi? Que Shakespeare estava tão distante, né? Londres do Brasil, como um Shakespeare dessa época agora, fazendo uma comparação assim. E que foi preciso a gente sair daqui para mostrar que é possível brincar com Shakespeare. Pela Lua. A Lua é constante e muda a cada mês em sua órbita circular. E teu amor apareceria variável também. Teve uma que eu adoro, que é o The Guardian, que é o jornal mais tradicional, um dos mais tradicionais. E a manchete era assim, Brasil, where the nuts come from? De onde os loucos vêm? A manchete do nosso Romeu.
De onde os loucos vêm. Que bom, que bom. Essa risada é o que eu mais gostei. Não jure simplesmente. Ou se preferir, jura por ti mesmo e eu te acreditarei. Os ingleses gostam muito de teatro. Então acho que é muito comum você ver eles com um texto lá, assim, seguindo o que você está falando. De repente eles largam o texto assim, ó, e bom, assim. Gente, que ótimo. Muito obrigado pela participação no programa. Espero que São Pedro dê uma força. Dê uma força pra nós, né? Você hoje tá lindo, misturado. Não, tá lindo, viu? Como viestes parar aqui? Conta-me. E por que razão? Os muros do pomar são altos e difíceis de escalar. E considerando-se quem és, este lugar é sinônimo de morte, caso de algum parente meu encontrar-te aqui. Até o próximo Fui Dentro do Festival. Obrigado.